Bom dia, galera, bem-vindos aqui ao nosso canal do Bruno Portugal. Chega arrebentando no like, comenta, compartilha e vamos estourar a boca do balão. Falar aqui pra vocês, galera, eu tô aqui com um Volkswagen Up, 2 portas. E aqui era o seguinte, galera, toda vez que ia descer o vidro do passageiro, agora eu já meio que ajeitei, né? Desmontei tudo, a porta, tudo aqui. Deixa eu desmontar, tirar a caixinha aqui. Agora o vidro tá descendo em perfeito funcionamento. Quando a preocupação maior aqui, a perturbação maior que tinha aqui, quando você ia descer o vidro aqui, ó, ele fazia um barulho chato pra caralho. Tipo assim, carro de uso, não tem negócio de mimimi aqui não. Carro de uso, ó, terra pura, pá. Toda vez que ia descer o vidro, ele fazia um barulho muito chato. Fazia um barulho chato pra caralho. Era pra me ter filmado isso aqui antes pra vocês, só que começando agora nessa vida de youtuber, aí eu não gravei o início, mas foi basicamente isso. Tive que desmontar isso aqui, galera. Isso aqui vem colado com silicone, certo? Aí eu retirei, pá. Lubrifiquei a canaleta, que aqui fica uma canaleta. Eu lubrifiquei com o grafite spray. Tem o em pó também, mas eu preferi. Tinha só um restinho, eu lubrifiquei com grafite spray. Ficou zero, galera. 0, 0, 0, 0. Era uma chatice tremenda. Depois eu vou trocar esses fios, vou dar um grau geral. Aí, ó, zerou. Olha aí, tá vendo? O barulho chato do caceta. Como eu tinha pouco grafite, olha, ó. Tá vendo? Aqui eu vou ter que voltar a lubrificar de novo antes de eu fechar a porta. Eu vou botar um pouquinho. Como eu tinha pouco o spray, o grafite em spray, eu vou colocar o em pó. Eu tenho um pouco em pó ali, eu vou fazer isso aqui e depois eu volto com vocês, galera. Bom, galera, como eu tava aqui só, não deu pra filmar direitinho pra vocês a montagem da porta e tal. Mas a porta, ela tem 2 parafusos, fica a dica, 2 parafusos. Um aqui, tem uma tampinha, certo? Tem uma tampinha. Aí tem que retirar essa tampinha preta de plástico. E outro parafuso aqui. E o resto é só encaixe. Eu aconselho vocês começarem a puxar por aqui. Por quê? Porque aqui ele tem um encaixe que você tem que puxar a porta pra cá. Por aqui dá pra dar uma olhadinha pela tampa. Dá pra você ver que tem que puxar pra cá. Sentido dentro do carro. Aí você consegue retirar. Você não vai conseguir retirar esse tampão sem retirar a maçaneta da porta e tal. Mas em questão do barulho do vidro, lubrificação da canaleta mesmo. Zerou. Lubrificação de canaleta, ó. Não da canaleta daqui, né? Mas sim da canaleta que corre a centralização do vidro. Graças a Deus parou. Vamos ver com quanto tempo vai durar. Mas esse foi mais um vídeo aqui do canal. Espero que vocês gostem. Depois nós vamos fazer mais vídeos. Limpeza de teto, fazer higienizaçãozinha dos bancos, tudo direitinho. Vamos dar um grau, dar um tapa, né? E assim fica assim, galera. Mais pra frente vai vir limpador delete. Vou filmar pra vocês fazendo limpador delete na tampa do Up. E vamos trocar película. Vamos fazer uns upgrades no Upzinho. Então fica assim, galera. Vídeo em perfeito funcionamento. Graças a Deus. Zero. Viu? Galera, fica com Deus. Deixa aí o like. Compartilha. Comenta aí. Qualquer coisa. Fala parabéns, Brunão. Pá. Tô gostando de suas dicas. Então